Bem, pessoal, agora com a narração, esse nó é chamado de nó único, nó mais usado na pesca de praia também, muito, muito usado para anzóis. O que você vai fazer? Ó, vai passar pelo olhar do seu anzol, ponta da linha, vai puxar em paralelo aqui junto com a mestre. Essa aqui é a ponta morta, né? A gente chama de ponta morta, só para você saber o vocabulário nosso aí. Ponta morta é a ponta que sobe e linha mestre aqui, né? A ponta viva. No caso é a linha que vai ficar na sua pernada, no seu snap, né? Então, puxa a ponta morta junto com a linha mestre ou ponta viva, né? E aí você vai fazer uma orelhinha aqui, ó. Assim, ó. Dessa maneira. E vai segurar com o dedo, ó. Ali tá o seu anzol e aqui tá a orelhinha, né? E vai passar por dentro dessa orelhinha junto com a linha mestre, a ponta viva. Vai passar tudo junto, tudo em volta, ó, fazendo o contorno das duas junto por dentro da orelhinha. 5 vezes, de 4 a 5 vezes. Uma, duas, três, quatro. Vou fazer 4 aqui que a linha é grossa, mas se você tiver uma linha fina pode fazer 5 ou até 6 vezes mesmo. Fez as voltas necessárias de 4 a 6 vezes, vamos deixar assim para ficar claro para vocês aí. Aí você estica, ó. Chegando nesse estágio aqui, ó, você lubrifica, né? Com saliva ou com água e já pode puxar para apertar o seu nó. Puxa só a linha mestre, a ponta viva, né? Aí chegou aqui, ó, pertinho. Dá mais uma puxada na ponta morta aqui, que é a ponta que vai ser cortada, né? Pra ela apertar. Aí ajustando o nó. E arrocha bem, pessoal. Pode arrochar. Esse nó raramente, eu acho que nunca aconteceu de alguém falar que esse nó cedeu. Nunca ouvi falar, né? Que é o nó mais usado na pesca de praia, né? E o nosso nó ficou assim, pessoal. Deixa eu aproximar aqui para vocês. Ficou dessa maneira. Beleza, pessoal? Espero que todos tenham gostado. Não esquece de curtir, compartilhar, né? Dar essa força para nós aí. A gente gosta muito quando o pessoal comenta, que interage com a gente aí, né? É um prazer enorme para nós trazer esse conteúdo para vocês. Agora a gente vai buscar mais nós que ainda não estou usando. Vou buscar trazer para vocês nós usado aí em outros países, na pesca de praia de outros países, nas pescas de peixe de couro também, para agregar no nosso canal, né? Para ser meio que uma enciclopédia da pesca aí, né? Para nós todos. E também algumas técnicas que a gente tem aprendido, a gente vai começar a passar, né? Muitas coisas talvez vocês vão pensar que são coisas banais, mas é mesmo para ajudar, que dá resultado, né? É só vocês pôr em prática, vai dar tudo certo. Tá bom, pessoal? É um prazer enorme ter cada um dos inscritos aqui no nosso canal, tá bom? Deus abençoe sua casa, Deus abençoe sua vida, Deus abençoe seus filhos e que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja todos os dias na sua vida. Deus abençoe. Valeu, pessoal. Até mais. Tchau, tchau.